Eu vou atirar, essa é minha vibe. E pinino real, porque meu piru tá de hype. E pinino real. Fala aí, pessoal, beleza? Que hoje com mais um vídeo, galera. Mais um vídeo pra vocês. Dessa vez aqui estamos numa Dauzinha, que é pra ser o cara mais doente, ser o cara mais FDB da sala, clã. E vamos que vamos aqui. Dauzinha, cara, faz tempo que a gente não grava um Andal, né, cara? Como ser o cara mais doente da sala do Andal. Só é Luxvile, mano. Só tem Luxvile, cara. Só é Luxvile, Luxvile, Luxvile. Luxvile, Luxvile. O cara já passou aqui. Mentira, velho. O cara não toma HS, mano. Eu vou tomar um HS. Meu Deus, mais um. Meu Deus. Onde é que eu estou? Estou perdido. Meu Deus. Velho, eu achei que era o cara que tinha passado pra cá, velho. Era dois caras, mano. Como assim, clã? E vamos que vamos, clã, como ser o cara mais doente da sala, tamo aqui com a TAR 21 Midnight, cara, tive a Tazinha aqui pra gente gravar essa sériezinha zica, mano. E já vamos que vamos, peitando dois caras de Tazinha. E já vamos rushando, galera, que o nosso bagulho aqui, a gente não pode ficar parado, mano. O bagulho aqui era rushar sem medo da manhã, sem medo de ser feliz. Nossa senhora, mano. Ai, meu Deus. Que foi que aconteceu? Que foi que aconteceu comigo? Me matei a mim mesmo. Beleza, clã, vamos que vamos. Eu vi o Pernalão e disse, eu vi, hein. O cara viu ali, a live, hein, mano. Me auto-suicidei a mim mesmo, mas vamos que vamos. Já vamos virar esse game aqui, galera. Estamos de Tazinha 21, os caras já vão avançar aqui. Eu não tenho medo de passar em pré-fire não, moleque. Eu não tenho medo de passar em pré-fire não, clã. Ó, na marotagem aqui do maroto da Tazinha. Tomou um aqui já, mais outro aqui já. Que a TAR, galera, a TAR não tem freio, moleque. Se você tá de TAR, velho, não pode ter medo não, mano. Não pode ter medo de avançar nos caras não. Granadinho no pé do cara ali, já vai ter que pular. Não pulou, mas mata, vai morrer agora, hein. Peguei uma assistênciazinha. Não vou me matar de novo, porque eu não sou mongoloide de novo. Vai me matar de novo. E vamos que vamos, clã. No rush do capiroto aqui, os caras tá no... Tá pro caminhão, hein. Tá pro caminhão, tá aqui, hein. Cadê o cara, clã? Tá pro caminhão. Lá vai eu atrás dele. Eu quero é kill. Cadê o safado, mano? Caralho, clã. Cadê o safado, moleque? Pega, clã. Tá na base. Cadê esse safado? Ué. Não acredito. Cadê o cara, mano? Eita, matou um já. Matou aonde? Tá meio. Boa, clã. Boa, cacara, essa sala é campo e nego entra em 120. Ué, ué. E já vamos que vamos, cara. A TAR não tem freio, moleque. A TAR não tem freio, ó. Já vai aqui, já no luxo da capiroto aqui já. A TAR sem freio, o cara me quicando, já dando 999. É pack, mano. O nego não sabe o que é. Ai, deu na hora do HS, mano. Falecemos, clã. Fomos expulsos da sala, clã. Mas de boa, né, mano? Cara, na hora que deu HS, velho. Quem viu, mano? Quem viu, viu, velho. Na hora que eu dei HS no cara, veio o barulho de que ia dar o HS. Fui quicado da sala. Ó, temos uma lookzinha 3 round aqui, mano. Vamos na lookzinha 3 round, clã. Lookzinha 3 round é de lei. Começamos na Dow, terminamos na looks, né, cara? Pra você ver como esse mapa é maldito, cara. Você joga uma Dowzinha, mas você sempre vai terminar numa looks vile, mano. Porque esse mapa é do capiroto, velho. Traz maldição da looks, mano. E já vamos que vamos, lookzinha, clã. Vamos entrar aqui, já vamos ver como é que tá nosso time, hein. Nosso time tá com 120 a bolado, tão perdendo de 1-0. Granada aqui, granada ali. Vamos ver quem é os outros jogadores do nosso time, ó. Temos aí o Paçoquinha, hein, moleque. Paçoquinha, hein. Ô, louco, gostei do cara, velho. Paçoquinha. Fist Bullet TNT também. Temos o Kabum também, olha. Moleque jogando nice, hein. E temos o Top Killer Lord de com sua K1, moleque. Sua K2, mano. Olha como ele vai. Paçoquinha levou o primeiro. Forelli matou o segundo, matou o Paçoquinha. Forelli matou o Paçoquinha. Senhor PVV matou um. O Nil Rafinha matou outro, galera. Vocês vejam aí se eu dou. Se eu dou pra narrador. Não, dou pra narrador não, cara. Se eu dou bem pra narrador, hein, clã. Ó, tamo lá aí. O Fish Bullet já faleceu pro Forelli. Forelli FGT vem rushando. Aí o Cabum tomando tiro pelas costas. Virou. Vai tacar o granada, suas granadinhas. Tacou a biribinha. Duas biribinhas junto. Duas biribinhas de ouro. Tacou, já pulou meio. Tá mirando pro chão. Tá mirando no pé dos caras. 220. Nossa, faleceu. Agora só o NW Rafinha vivo. Só o NWT Rafinha. Lá vai ele com sua minha. Já tirou. Ero. Faleceu. Faleceu, matou o primeiro. Matou o segundo. Só mais um. 1x1. É 1x1 mesmo. 1x1. Rafinha versus Forever. E faleceu, Rafinha.
O que você achou desse round aí, Samuca? Mission É, esse round, fail. beleza, beleza. E vamos que vamos na sessão de doença ao live, né, clã? E vamos que vamos, clã. Agora aqui, vamos pro game, cara. Vamos esperar os caras avançarem. Acho que não vou avançar não, porque eu não quero morrer rápido não, mano. Vou esperar os caras avançarem aí. Vamos esperar o nosso brother morrer ali, no mascote falecer. Ele vai tomar um HS, 1, 2, 3 e... Xablau! Eu vou ajudar ele, tacar uma smokezinha pra ajudar ele, a visão dele lá. Os caras já estão rushando ali, granada no pé do brother que vai rushar ali. Não tem coisa de ninguém, mais uma granadinha. Eita, matar um, hein? Matar um, hein? Matei um, Natai, não matei ninguém na granada. Aí nas costas! Pegamos! Mais um aqui! Meu Deus, Atai até o. Atai é OP. Fecha o olho e atira de dar. Atai é assim, fecha o olho e atira. Tira, mano. Tem mais um aqui, tem mais um. Corre não, safado. Pega o safado, pega o safado, pega o safado, pega o safado. O cara correndo de bunda pra cima, mano. Cadê ele, cadê ele, cadê ele? Pega ele, King, pega ele, moleque. Mata o cara, velho. Vai morrer na crente não, mano. Nossa, mano, quase que não mata o cara, clã. Vamos lá, clã, vamos lá, time. Os caras estão matando nosso time no ar, mano. Vamos lá, volta aí, clã. Volta aí, clã. É o bonde das doenças, mano. Ó, não tem ninguém por aqui, tá o Bullet marcando aqui. Tem um marcando no caixote ali, mataram nosso brother no caixote. Pegamos ele aqui já. Tem mais um aonde? Aonde, clã? Caixote? Não, tá lá, ó. Fundo da bifurca, mano. Só ele vivo. Boa, Face Bullet! Vamos virar esse game, hein, clã? Dá pra gente virar esse game. E vamos que vamos, clã! Boa, moleque! É nóis, moleque! É nóis, clã! O clã das doenças aí que tamo junto, moleque! Os caras já vão rushar aqui no lago, eu acho, hein? Dá só aquela olhadinha aqui no lago. Ó, tem cara aqui no lago, hein? Meu teco, mano. Caralho, vou voltar. Ah, não, cara! Tomei um teco de tático elite, clã! Deu ruim, cara. Vamos telar quem? Vamos telar o mito da K1. Esse daqui mesmo, ó. Ele mudou de arma, hein? Ele mudou de arma. O Red Label colocou agora só. Colocou o quê, mano? É de pistola ele que ele é bom, hein, moleque? Vai de pistola que ele é zico. Não, colocou a MP5, mano. MP5 isso, velho? É não, é SS1, né, cara? É uma subzinha no ca... de matar Dino, velho. Ele vai ficar no bombe B mesmo? Vai ficar aí mesmo, mano? Oh, pegou a AUG. Agora sim, hein? Agora eu botei fé no moleque. Agora eu botei fé. Red Label. Tá lá mirando. Não sabe o que faz. Que não tem ninguém aí, velho. Você tá mirando aonde, mano? O cara tá viajando, mano. Tem um ali já. Tem um rajador na. Opa, boa, Rafinha. Rafinha deu uma rajada no cara já. Red Label já faleceu lá de Genipa. Tem mais um ali. Mais um bifurco que vai subir largo também, velho. Vai dar ruim pro cara, hein? Vai dar ruim. Faleceu. Só o First Bullet TNT por último, hein, clã? Ó, levou o primeiro, hein? Nice shot, moleque. Faltando só 4, falta só 4, falta só 4. Tomou uma granadinha no pé. Mais um ali passou. Vai, moleque. Morre logo, capeta. Essa roupinha de futebol maroto. Cara, eu tomei um teco pra essa snipe aí, mano. Lá no largo, velho. Que safado, mano. Me deu um teco de snipe, de snipa, mano. Plantaram no ar. Tem um lá no altar já. Tem um no meio já. Nossa, velho. E acabou! Nossa, não acredito que acabou, mano. Ô louco, bicho. Perdemos, né, mano? Bagulho, velho. Que tenso, clã. Então é isso, cara. Vejozinho maroto aí, como ser o cara mais doença da sala, mano. Não deu pra gente matar muito, mas eu não vou jogar muito pro vídeo não ficar um vídeo tão grande, velho. Eu não sei se os caras ainda vão aqui. Se os caras forem, a gente vai mais um, mais um. Vamos mais um pro vídeo não ficar um vídeo tão pequeno. A gente tentar matar mais também, clã. Vamos tentar matar mais uma galerinha aí. Pro vídeo não ficar um vídeo tão curto também. Então, mais uma que é nóis. Tim. Vamos dar gol, clã. Vamos fazer os rush. O rush do capiroto, hein, clã. Rush do capiroto, hein. Só vai. One, two, three. Bora, game. Libera o jogo, game. Ok, let's go, vamos lá, time. 3x5, mano. 3x5 dá pra gente ganhar, time. Dá pra gente ganhar, só a gente matar os caras, né, mano? E não morrer. Melhor estratégia. Vai ter largo, com certeza vai ter largo.
Olha, larga aí, brother. Vou dar aquela olhadinha, ver se tem aqui já. Vou tacar uma granadinha ali pra me ruxar ali já. Meu Deus do céu, Berg. Já voltamos, né? Pegamos só a informação. O cara tá indo pelas costas lá, mano? É não, tá ali, né? O Rafinha tá marcando ali. Ninguém tá marcando o largo. Já faleceu o Rafinha. Capeta não morre, mano. Ah, Bergson. Joguei muito mal, velho. Vou puxar a Cris. Vou puxar a Cris. Cadê a Cris? Nossa, ia pegar a Cris. Deu ruim. Não peguei a Cris, mano. Vou pegar a Cris pra gente ganhar, clã. Temos que ganhar de Cris, clã. O cara quer me... Pega aí, mano. Pega aí a tá, mano. Com essa arminha aqui. Você acha que é boa, clã? Essa arma aqui é boa, velho? Essa arma aqui eu acho que não é tão boa assim, não, mano. Já ralfei, clã. Tira na tetinha. Pegamos um já, só volta, clã. Só volta. First Blood. Tem no B já, mano? Como assim, véi? Os caras tão vindo pelo B também, mano. Vai, Rafinha, bora, Rafinha. É nóis, moleque. Vai, avança lá, moleque. Ah, não acredito que deu helmet, velho. Morreu, Helmet, mano. Que cangaceiro ainda esse Helmet desgraçado. Azarento. Eu vou avançar, hein. Outro Helmet, mano. Não acredito nisso, velho. Ah, velho. Não acredito que eu dei 3 Helmet, mano. 3 fucking Helmet. A gente vai perder esse jogo de novo, cara. Puxei a crise, hein, clã. Puxei a crise, hein. Vai lá, First Bullet, confio em tu, moleque. Puxei a Cris, agora eu vou rushar sem medo da manhã, clã. Sem medo da manhã mesmo. Cara, o outro cara tá sem helmet também, velho. Tirei helmet dos dois, mano. Que desgraça. Bora, brother. Ah, os caras tão dando a vida não, cara. Boa, moleque. Dois sem helmet, dá pra dar um HS easy aí nos dois, ó, mano. Boa, caraca! Boa, cacarai! Vamos ganhar esse aqui, hein, clã. Vamos ganhar. Mission success. Vamos ganhar, que agora é o rush do cacarai, moleque. Ó, peguei, nossa, peguei um respawn OP. Peguei um respawn OP, já vou colocar aqui a dual Chris. Não. Depois, galera, depois dessa bala. O vídeo vai ficando por aqui. Galera, então é isso, cara. O vídeo vai ficando por aqui. Tá com 13 minutos já de vídeo, cara. Eu não quero que fique o vídeo tão grande. Senão vai demorar pra caramba pra upar. Minha internet tá bem zoada, velho. E depois dessa bala aí, mano. Depois dessa bala aí, o cara me deu, que tava, o cara pulando, me deu essa bala aí. Eu vou encerrando o vídeo por aqui. Espero que tenha curtido o vídeo, cara. Se você gostou desse vídeo, se você gosta do desafio, aceito. Desafio aceito, mano. Se você gosta de como ser o cara mais doente da sala, deixa aquele seu like no vídeo, fortalece pra caramba aquele seu like. É, esse como ser o cara mais doente da sala não foi tão da hora assim, cara, porque não matei muito. Mas deu pra gente zoar, deu pra gente ser quicado da sala. Full troll, deu pra gente se matar na granada, foi muito full doença, mano. Deixa aquele seu like no vídeo, fortalece bastante, que é nóis, tamo junto, cara. Não esquece que todo dia tem live no canal aí pra vocês. Tamo junto, até um abraço, até o próximo vídeo e... Fui, tamo junto, é nóis, cacaralho.